Olá, tudo bem com vocês? Como vocês sabem, o meu nome é Rita, aqui do canal Rita de Caça Pinturas. Vamos dar continuação da parte 2 do elefantinho. Você que está chegando agora, volte um vídeo, vai lá na parte 1, para que você veja como a gente fez o fundo, o avião, e que você também aproveite as dicas que tem aqui no nosso vídeo, tá certo? Não vou falar as cores novamente de quais a gente vai utilizar, porque já tá no vídeo 1. E pra gente economizar tempo. Então vamos lá. Com o nosso branco de misturinha, como eu falei lá na parte 1, a gente vai preencher agora todo o nosso elefantinho. E para que a gente consiga terminar agora esse elefantinho nessa parte 2, eu vou só preencher aqui o elefantinho e a hélice, só o capacete que não. Mas essa parte aqui, ó, sim, tá? Agora essa parte aqui, não. Preenchi a hélice e o elefantinho. Vou pegar aqui o cinza. Não tenho cinza, utilize aí o cinza lunar, não tem problema. Ou até mesmo a cor caqui. Ele vai dar um tom diferente, mas dá para utilizar. Ou usa sua criatividade, certo? Não tem a tinta que eu tô falando aqui. Coloque uma outra que você tiver aí. Mas não deixa de pintar. Eu coloco a minha cor de base, que foi o branco, e eu não preciso esperar secar, tá? Essa parte aqui pode ser um pouco mais escurinha, porque é o restinho do corpinho do elefantinho, e como ela tá aqui dentro do avião, ela pode ficar mais escura. Se você quiser, você pode utilizar a cor cinza lunar, a cor cinza claro, mas acredito que o cinza claro aqui em cima do branco talvez nem vá aparecer, mas você tiver aí, você pode fazer um teste. Lembrando que aqui tá tudo molhado, então quando essa tinta secar, uma tinta ela vai. Ela vai entrar com a outra, né? Então você vai ter uma mistura legal aqui de tinta, vai ficar bonito. Como eu disse para vocês, tá fazendo sombra porque aqui tá chovendo agora. Então a gente não tem aquela claridade boa do sol. E não é porque tá um dia chuvoso que você vai deixar de pintar, certo? Até porque nesses dias é mais gostoso para fazer pintura. Demora mais para secar, mas é mais gostoso. Aí para vocês tá dando a impressão que tá muito escuro, mas não tá. Eu preciso comprar aquele. Ai, como chama, gente? Uma iluminária de mesa. Pra clarear um pouco mais aqui. Mas, infelizmente, essa parte vai demorar um pouco mais. Pera aí que a propaganda tá passando. Enquanto a propaganda tá passando aí pra atrapalhar a gente, eu procurei aqui minha tinta, o cinza claro. Vou colocar aqui pra gente ver.
caso você não tenha o cinza. Olha, dá certo também. Só que ele vai ficar bem clarinho. Se você quiser bem clarinho, ele vai dar bem certo também. Tá? Já que eu tô com ele aqui na mão, vamos fazer essa parte aqui do vidro aqui do acrílico, né? Que é só aqui no meiozinho aqui, ó. Só um pouquinho. Um pouquinho aqui também nesse do vidro aqui da janelinha do aviãozinho. Então, só lembrando que você pode fazer com cinza, ou cinza claro, ou cinza lunar. Os três vai dar certo. Agora aqui sim, ao invés do branco de misturinha, eu vou pegar o meu branco. Pouquinha tinta no pincel. Quando a gente começa a pintar, você fala: ah, parece que não tá ficando bom. Depois que tudo seca, fica tudo harmônico, tudo bonito. Nesse primeiro momento é assim mesmo. Então, lembrando. De um lado você colocou a sombra, de outro você vai iluminar. Por exemplo, aqui você não colocou a sombra, então aqui dentro, ó, a gente ilumina. Dá impressão, como eu disse pra você, dá impressão que tá bem escuro, mas não tá. Aqui a gente ilumina. Agora temos barulho de lixadeira. Estou mostrando passo a passo para vocês. Espero que vocês comentem, curta. Se você não comentar, não tem como eu saber que você esteve aqui. E lembrando que eu faço as visitinhas nos canais, eu dou preferência aos canais que vêm aqui no meu vídeo. E se você deixar o seu comentário, fica mais fácil para que eu saiba que você esteve aqui. Agora, se você não comenta, fica mais difícil. Agora, esse elefantinho, ele é como se fosse um elefantinho bebê, certo? Então, eu vou pegar só um pouquinho do rosa chá. Eu vou colocar uma bochechinha aqui. Bem de leve. Bem pouquinho aqui dentro da orelhinha.
Se você quiser fazer essa parte aqui com a cor pêssego, pode. E com a cor amarelo pele também pode. Agora aqui, você pega o clareador incolor. Você vai umedecer essa parte aqui. E essa aqui, ó, tá vendo? Pouquinha coisa, não encharca seu tecido, não precisa. Esse aqui é o azul hortênsia. Agora o nosso azul country. Não tem o azul country? Usa o azul que você tem aí. Para de frescura de falar que não pode pintar porque não tem a cor da tinta. Se você ficar arrumando desculpa, você nunca vai fazer nada na sua vida. Então, para de frescura e usa as cores que você tem. Faça o seu melhor com o que você tem, até que você tenha condições de ter condições de fazer coisas melhores. Tô fazendo aqui com azul. Não tem azul? Tem vermelho? Faz de vermelho. Faça de verde. Você só vai deixar de fazer se você for uma pessoa muito frescurenta. Ilumina com branco. Agora vem a parte que quase ninguém gosta. Que é a parte que eu gosto. Agora aqui. Vamos lá. Aqui é onde que muita gente para até de respirar. Eu vou estar utilizando a cor Siena Natural. Agora a gente vai pro acabamento. Meu pincel de contorno é esse aqui, é o Tigre 432.3/0. Mas usa o pincel que você tem. É lógico que se você tiver um pincel desse aqui, você não vai fazer contorno, certo? Ou até faça, né? Tem pessoas aí que pode ser até que consiga fazer. E eu não consigo. Pouquinha tinta no pincel. Não aperta seu pincel na fralda. Não precisa. Essa parte demora, porque com delicadeza, com leveza. Tem pessoas que gostam daqueles pincéis que têm as cerdas enormes. Eu já não consigo usar aquele tipo de pincel, tá? Eu prefiro esses aqui com a cerda menor. Lembrando, espera secar. Deixa sua pintura secar. Depois que ela secar, você vem contornar. Eu não tenho como aqui esperar secar, né? Pra gente vir fazer vídeo. Lembrando que detalhe é que faz a diferença na sua pintura.
lembrando aqui, ó. Por isso que eu falo pra vocês. Isso aqui, eu tô fazendo contorno na trama. Não é impossível de fazer. Você consegue. Só que se você tiver aí com uma fralda pinch board, com certeza você vai gostar muito mais de fazer. Mas eu tô mostrando aqui pra vocês, ó. Não tô ditando nada. Se eu erro, eu mostro. Se eu acerto, eu mostro. Eu não sei se o vídeo da Mini vai antes ou depois desse aqui. Mas eu fiz a Mini, não gostei do olho. Depois, quando eu fiz o vídeo da bolha de sabão, eu mostrei pra vocês, tá certo? Aqui não tem enganação, não. Se eu gosto, eu gosto. Mas se eu não gosto, eu não gosto. Só que como o vídeo já estava feito, eu falei, não vou ter oportunidade de fazer outro tão rápido, certo? E eu não tinha como gravar quando eu fui arrumar. Mas se você assistiu o vídeo da Mini e assistir lá o vídeo da bolha de sabão da Mini, você vai pegar a explicaçãozinha que eu dei lá. Lembrando que aí na descrição dos vídeos eu deixo o link da onde que fica os riscos aqui do canal. Aqui eu mostro o passo a passo para que as meninas que tenha insegurança consiga ver, ó, não tem, a tinta não vai te morder, tá? Nem o pincel, então fica tranquila para você fazer seu trabalhinho. Você pega o branco eu fico impressionada, gente. Nem com chuva esse povo não sossega. Agora eu vou pegar a minha cor cinza. Vou fazer aqui o contorno da hélice.
Você pode fazer um detalhezinho assim, ó. O silêncio é só pra gente concentrar. Aí aqui eu gosto de fazer assim, ó. Depois que você passa teu pincel com delicadeza, pra ele não ficar marcado. A trama, ela não dá muita possibilidade de movimento no pincel, né? Você não consegue muito trabalhar um contorno mais delicado. E lembra que não é o pincel, tá? É a sua mão. Você pode ter o melhor pincel do mundo, que quem controla é você. A sua pintura, quem controla é você. Lembra disso. Às vezes você tem. Você assiste vídeo de artesã que usa pincel caríssimo. Às vezes você fala, ah, mas a minha pintura não fica bonita porque eu não tenho aquele pincel. Não. Você pode pintar igual ela. Não igual, né? Porque ninguém pinta igual a ninguém. Mas assim, você também pode pintar com o pincel que você tem. O que aquela artesã tem de diferente de você é tempo, experiência, treino e dedicação. Então, para ela estar ali te ajudando, ela treinou muito antes de estar ali. Esse aqui foi o azul caltre, tá? Que eu utilizei para fazer o contorno. Aqui eu vou pegar de volta o cinza. Aqui tem só uns risquinhos assim, ó. E agora o nosso cor sépia. Aqui tá pronto. Você espera secar. Depois de seco, se você quiser, deixa eu tentar ajeitar aqui para me mostrar para vocês o que eu vou fazer nele depois, tá? Eu tenho que esperar secar. Eu vou pegar o branco de misturinha e depois que aqui tiver tudo sequinho. Aí assim,
Eu vou trabalhar até aqui em algumas partes, mas hoje eu não vou conseguir mostrar isso para vocês, porque tá molhado e vai demorar para secar, porque o tempo aqui tá chuvoso. Então, eu vou mostrar, deixa eu ver, em alguma parte aqui que eu não vou pegar no desenho. Você vai molhar seu pincel lá na tinta. Tira o excesso. E aí, você pode trabalhar. Sim, algumas nuvens com branco de misturinha. Só que o ideal é espera secar, tá? Só tô mostrando aqui, tá vendo? Peraí. Você vai ter que esperar esse fundo secar, porque senão não vai ficar muito legal. Mas aqui eu só tô fazendo uma demonstração. Molha um lado aqui, ó, do seu pincel. E aí você faz esse movimento circular, ó. Tá vendo? E aí a gente vai fazer, sim, depois eu, né? Porque eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Molha um lado aqui do seu pincel. E aí você faz esse movimento, ó. Uma meia lua. Tá vendo? Só que, para que eu faça isso, eu vou esperar ele secar. Então, depois eu vou tirar uma foto dele, depois que ele tiver seco, eu vou fazer as nuvens, depois que ele tiver seco, eu vou colocar ele, a foto dele aí na comunidade. Vou colocar nas minhas redes sociais, que vocês já conhecem aí. E aí vocês observam, se acaso vocês for pintar, né, esse risco, vocês observam como e onde eu coloquei as nuvens. Só que não adianta eu fazer isso agora, eu vou esperar secar, tá certo? Porque tá vendo? Vai ficar muito bonitinho, mas como aqui tá molhado e aqui também, não adianta eu fazer. Vou fazer em algumas partes aqui, ó, perto do aviãozinho. E como tá molhado, se eu fizer agora, vai manchar. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aproveitado a dica. As dicas que eu dou não servem só pro risco que eu estou pintando. Você pode assistir os meus vídeos e pintar um outro tipo de desenho utilizando as dicas que está sendo passada para vocês, tá? Obrigado por quem me acompanhou até aqui. Que Deus abençoe vocês. Obrigado por ficar até aqui, né? Por todo esse tempo comigo, por estar sempre aqui apoiando meu trabalho. Obrigado por curtir, por comentar. Aqui o tom aqui tá diferente do tom que vocês estão vendo aí na câmera. Para vocês está mais escuro, mas a pintura tá mais clara, tá? Bom, muito obrigado. Que Deus abençoe e até o próximo.